Oi, pessoal, boa tarde. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Gente, eu quero mostrar hoje para vocês uma explosão de flores. Olha isso. Os lírios aqui abriram, pessoal. Todos floridos. Aqui tem mais. Olha isso. Que lindo, gente. Tava até esperando já eles soltarem as flores, porque é mais ou menos nessa época mesmo. Época de agosto para setembro, que eles costumam florir. Aqui tem mais alguns pezinhos, olha. Tem uns pés escondidos, olha, pelo capim-limão. Mas quando eles soltam as flores, eles aparecem, olha. Gente, e é lindo esse lírio. Eu só tenho desse... Aliás, eu tenho desse azul, pessoal. E eu tenho também do amarelo, gente. Só que ainda não deu flor, tá? Tá uma mudinha novinha. Tá linda a mudinha dele. Aí o vento não tá deixando filmar direito. Mas ainda não deu flor. Quando der flor eu mostro pra vocês. Mas olha isso, que perfeição, pessoal. É linda, né? Linda, linda, gente. Bem, pessoal, um vídeo rapidinho só pra mostrar pra vocês os lírios floridos. Lírio azul. Espero que vocês tenham gostado. Ok, pessoal? Ótimo domingo pra vocês, tá? Tudo de bom. Beijo, tchau.